E aí, galerinha, rapaziadinha do PCX, tudo tranquilo? A PCX 160 aí, ó. A lindona aí, ó. Farolzinho da hora, né? Galera, é o seguinte, um inscrito mandou um comentário pra mim aí, né? Em um vídeo meu. Ele perguntou, né? Se a minha PCX também fazia barulho na suspensão traseira, tal, porque ele notou, ele conversou na Honda lá e teve um problema lá que os caras falou que era normal, tal. Falei pra ele assim, olha, eu percebo mesmo que a minha moto dá essas batidinhas seco. Só que como eu nunca tive tempo pra parar assim, porque eu trabalho bastante com ela, então fica difícil parar pra ver. Então chegou a revisão dos 6.000 nela já, né? E comecei a ir atrás. Aí fui lá, conversei na concessionária, o pessoal fazer revisão e comentei. Olha, eu sinto que ela dá uma pancadinha seco, tá? E não é. Aí o cara falou assim: final de curso. Eu falei assim: meu, final de curso com a moto parada? Pra eu conseguir dar final de curso com a moto parada. Tipo assim, você tá 5 por hora e de repente você vai descer um buraquinho ou vai descer assim a caída da garagem, assim, sabe? A guia, e você sente aquela pancadinha, né? Um soquinho. Aí eu falei pra ele assim, meu, pra dar final de curso, pô, também não sou tão gordo assim pra dar final de curso, né? Aí ele falou assim, não, tá, eu vou ver. Aí ele desmontou a moto inteira, a traseira, a balança, viu, mexeu, reapertou os plásticos, essa tampa aqui, ó, reapertou pra mim, ó, ele mexeu aqui de boa, ele colocou pra não ficar batendo, que isso aqui fica batendo, né, ó, pode ver que ele não tá batendo mais, que ele fica batendo no falso. Colocou umas borrachas aqui pra parar de ficar batendo, né, e deu um reaperto na carenagem, tudo pra ver o que que era. Deram uma volta, continuou esse soquinho. Aí ele falou pra mim assim, cara, descobriu o que que é. Esse soquinho aí, não sei da onde que vem, mas eu acho que é crônico. Que eles pegaram uma moto nova lá, né? Uma PCX de teste deles nova, que tá com 300 km. E fizeram o teste e bate igualzinha. Pegaram outras que estavam lá na loja, fizeram o teste e bate igualzinho. Então todas elas batem. Dá um soquinho assim, não é final de curso não, tá? Dá um soquinho. Aí eu falei assim, pô, mas e aí? É problema crônico? Possivelmente seja problema crônico da Honda, entendeu? Aí ele falou que vai tentar ligar lá na Honda lá pra ver se tá circulando, se tem alguém mais falando, porque até agora ninguém falou, ninguém reclamou e tal. Então, esse inscrito reclamou. Eu senti, mas eu acabei não reclamando, que eu falei assim, deve ser alguma coisa ali do amortecedor que tá solto, na hora que eu for fazer a revisão, o cara dá uma apertada pra mim. Mas como ele comentou no meu vídeo aí, eu fiquei meio que preocupado, falei assim, cara, então eu vou ver, entendeu? E realmente, galera, né? Ela bate mesmo assim, ela dá um soquinho. Então, pra você saber se a sua faz ou não, o que que você faz? Deixa ela em pé, né? Aqui ela tá no cavalete. Deixa ela em pé, né? E faz assim, ó, pra baixo, ó. Dá um soquinho assim pra baixo, assim, sabe? Tipo, dá uma abaixada na traseira dela, assim, ó. Aí você sente que ela vai dar um soquinho, entendeu? E infelizmente, galera, não tem o que fazer, não. O que dá pra fazer aí é todo mundo, dono de PCX 160, começar a reclamar no serviço de atendimento ao cliente da Honda desse problema, ou nas concessionárias, porque o pessoal da concessionária também não tem culpa, né? É a fabricante. E começar a brigar com eles para ver se eles resolvem esse problema, mas também conhecendo a Honda ou as concessionárias, as montadoras no Brasil, eles vão melhorar isso aí na próxima montagem das motos, que vai ver que tá todo mundo reclamando, ao invés de solucionar, fazer um recal, vai ser muito difícil fazer. Na verdade, isso é mais um incômodo que dá, entendeu? Não é que vai quebrar, pode ser também que quebre, não sei, mas é mais o incômodo que vai dar, né? Que dá que você vai ficar sentindo. Na hora que você passar num buraquinho, você sente aquele soquinho assim que não era pra sentir, porque fizeram uma propaganda tão bem feita sobre a moto, sobre o motor da moto, que mudou, sobre, né, a parte ali de suspensão que ficou melhor, que não dá mais final de curso, que é mais macia, mais conforto. E eu acho que fizeram uma propaganda além do
além do normal. Eu acho que a propaganda não condiz, infelizmente, com essa parte. Parte de motorização, beleza, ficou legal, sim. Ficou razoável, controle de tração, pô, ficou bacana. Mas a parte de suspensão, trabalharam legal nela, mas esse soquinho aí tá vindo. O cara no concessionário também não sabe de onde que é, só sabe que sente na hora que você chega na traseira da moto e abaixa ela com a sua mão. Você chega lá e dá uma abaixada assim para baixo, você vai ver que ela dá um soquinho. Aí ela abaixa e quando ela volta ela dá um soquinho. E infelizmente não tem o que fazer não, tá? Respondendo aí a um inscrito aí que tava comentando aí, perguntou pra mim. Infelizmente eu acho que deve ser problema crônico mesmo. E quem tem PCX, comenta aí, galera, no vídeo aí, se a sua bate também, a traseira assim, não é andando, passando em buraco, que é óbvio que é mal de scooter mesmo. Infelizmente qualquer scooter vai bater. Mas eu digo assim, andando devagarzinho, assim, sabe? De repente você passa numa caidinha, assim, você vai sair da sua garagem, tem aquela baixadinha, e você sente o soquinho, assim, sabe? E aí você comenta aí e tal. Vamos ver aí, galera. Se o máximo de pessoas aí começar a fazer reclamação na Honda, pode ser que eles chamem para recal e melhore isso. Ou pode ser que não, né? Não sei. Mas não custa tentar, né? Beleza? Se inscreva no canal aí, galera. Dá um like aí. Curta, compartilha aí com o máximo de pessoas possível que tem PCX 160 e que também tá pensando também nesse mesmo dilema aí. Belezinha? Abraço para todos e fui!